Torres reacionou à ignorância do presidente Andrés López Obrador sobre a existência do Conselho Nacional para prevenir a discriminação CONAPRED. É o mandatário sinalou durante la mananera que a raiz de la polêmica que se gera em redes sociais é o dia de ayer por el foro racismo y, o clasismo em México, que tenha como invitado ao youtuber supo que existe é o organismo. Por polêmica com Chumel Torres, a MLO se enterou que existe CONAPRED em seu programa La Radio de la República em Radio Fórmula Y em suas redes sociais. Chumel se mofou de los comentários del mandatário Y se mostrou orgulhoso por educar a los chairos. Apesar de que a MLO no pronunciou é o nome de Chumel Torres Y se dirige a El como comentarista de redes sociais, é o estando para o comento, em tono burlesco, que talvez não se referia a outros youtubers. É o presidente se intera que existe lá CONAPRED graças a um servidor. Sinto que estou esmigrado a Sion, escreveu em um tweet. Todo é o dia defendendo a CONAPRED Y é o presidente nem sequer sabe que IJJJJJJJJ é o pulso de la República, educando chairos. Como sempre, de nada, Chumel Torres participaria em um foro sobre racismo e clasismo junto a personagens como Tenoch Huerta e Maya Zapata, eto que causou revuelo entre usuários de redes sociais ao considerar que Chumel é um personagem clasista, elitista e racista. De acordo com el CONAPRED, é o debate público que se gerou riso que se cancelará o encontro pero la discussão legal hasta la presidência mexicana. JB